Boa noite, meus amores. Bom, como eu não tenho dinheiro para comprar uma geladeira, eu resolvi enfeitar a minha. Resolvi enfeitar a minha geladeira, fiz umas flores, cortei as vaquinhas da caixa de leite, cortei as flores cortei as florzinhas de um papel contact que eu comprei florido, fiz umas borboletas e colei tudo na geladeira. Aqui foi um papel contact que eu comprei e fiz esse desenho aí. Se vocês gostaram, dá um joinha. Se vocês gostaram das minhas borboletas, das minhas flores, dá um joinha aí, meu pessoal. Tá vendo? Ó, nessa faixa cinza eu coloquei as vaquinhas. E o fundo musical é minha filha cantando. Então, que tal? Vocês gostaram, pessoal? Não olha a pia não, hein? A pia tá terrível. Só vou lavar amanhã, não vou lavar hoje não. Gente, se vocês gostaram da minha geladeira, dá um joinha aí, tá bom? Se você não tem dinheiro para comprar uma geladeira, enfeita que você tem. E ela é boa, então para que eu vou comprar uma geladeira? Ela só tá meio encardida, já deu uma limpada. Mas ela é dessa cor, que é a geladeira antiga, né? Então não tem como sair. Gente, tchau, boa noite para vocês e até o próximo vídeo.